Pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida, e parabéns pra você, nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Não já nada! Tudo! Como é que é? É bênção! É bênção! É bênção sobre bênção! É glória! Vitória! Vitória é vitória! Pra Jesus! Aê, galera! Ó! Aê, ó! Ó! Tô gravando, ó! Idade. Conheço todo mundo aqui de pequeno. Eu nunca tive. Sério, gente? Ele deve estar orgulhoso disso aqui, gente. Porque isso aqui Gente. é amizade e é família. As mulheres não estão aqui hoje, mas o ano que vem, se Deus quiser, nos 33 anos. nos 33 anos, nós vamos estar aqui, se Deus quiser, em nome de Jesus. Amém! A galera! Se Deus quiser. Ó, 33 anos, daqui um ano nós estamos aqui, viu? Nós vamos estar aqui, viu? 33 anos dele. Amém, amém, amém! Em nome de Jesus. É nóis, Amém! aí. Agora o G vai cortar o primeiro pedaço. Como que é, Léo? Como que é?